Olá, meus queridos. Vocês viram aí essa movimentação, cara, extremamente bugada e chega a ser a quebradaça, principalmente no modo hardcore aqui, galera. Com a integração que vai vir pro Warzone, mano, se isso acontecer, essa movimentação bugadaça vai chegar lá no Warzone também. E olha, só tem com o mouse e teclado fazer. Eu acredito que isso vai ser é, nefado e mexido a qualquer momento, mas, cara, eu achei muito louco e eu queria mostrar isso pra vocês. Essa movimentação tá sendo chamada de Snake, mano. Literalmente, tu se movimenta igual uma cobra, cara. Isso é muito doido. E é muito simples de fazer, sério. É realmente muito, muito simples. É funcional? Cara, sinceramente, não, não é. Se você joga o um modo hardcore, lá sim funciona, porque qualquer tiro vale a pena, né? Então se você consegue fazer muito bem a movimentaçãozinha aqui, ó, o cara tá atrás, ó, você pode vir aqui, ó, e quebrar a mira. Pronto, isso é o suficiente para tu arrebentar o cara. No modo core, né, que é o modo normal ou em teoria no Warzone, né, que seria a vida maior, já fica um pouquinho mais complexo, né? Até porque existe um timezinho para você fazer Troca de tiro e tudo mais, então você não fica tão versátil. Mas, cara, imagina isso é, sendo dominado por um cara que é extremamente habilidoso nas movimentações, sabe? Um cara que sabe fazer todo o slide cancel, todas as paradinhas. Cara, isso aqui pode ser uma mecânica extremamente quebrada e, mano, na mão de quem sabe isso pode ser extremamente funcional, tá? Ah, você só tá rastejando. Cara, não é só rastejar. Porque se você rastejar isso aqui, ó. ó rastejar só vai e fazer isso daqui, ó. Não é nada demais, tá vendo? Eu tô rastejando apenas, é bem lento. tá E esse outro, não, cara. Esse outro é muito mais rápido. Olha só a velocidade que você rasteja. tá Então, assim, por si só, já vale a pena você fazer, cara. Porque é muito, muito vantajoso em relação aos seus inimigos. Infelizmente, o controle não consegue fazer, tá? Apenas o mouse e teclado. Mas você vê que fica um pouco limitado, né? Para os lados. Mas, cara, achei isso muito maluco, muito doido. Vocês vão ver alguns momentos aí, olha só o parceiro fazendo aqui, cara. Olha a fome que o boneco anda, mano. Isso aqui é muito maluco, cara. Tá doido. Os caras, ó, isso pode ser um indicativo de um exploit aí surgindo, talvez, de uma movimentação extremamente quebrada aí vindo pro Warzone. Para quem não sabe, o slide cancel, ele não foi uma parada programada não, tá, pelo jogo, não foi a intenção deles de fazer o slide cancel, ó, se tornar uma mecânica no Warzone. Foi foram alguns pro um, alguns profissionais né, da CDL, da COD League, que descobriram esse exploit, né? Que seria esse bug de movimentação. Então, a galera acabou mostrando pô, e virou um grande sucesso e fenômeno no Warzone Slide Cancel. Tanto que esse jogo foi vendido aqui com uma propaganda de slide cancel, né? Muito em cima do slide cancel. Então, olha só, um bug se tornou uma das principais mecânicas da franquia atualmente. Quem sabe isso daqui. Sendo é, otimizado, não se torna uma parada aí muito promissora. E eu vou te mostrar como é que faz, cara. É muito simples, sério. Ó, você vem aqui, aperta Esc, tá? vai nas suas configurações, teclado e mouse, vem aqui ó, em jogabilidade, corrida automática, você vai colocar. O segundo, tá? Corrida automática mesmo, tá bom? Tudo tranquilo. Ah, e eu ter que fazer um agradecimento aqui ao Eu Sou Ensaboado. Cara, eu encontrei esse cara que tem essa tag jogando no multiplayer. O cara apareceu uma cobra no meio Eu falei, não, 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 esse cara tem que me dizer o que aconteceu aqui, velho. Ele tem que me dizer. Aí ele deu uns bizus, né? Depois eu fui pesquisar para poder ir testando, testando, até ver que era um. É uma espécie de bind que você faz aqui no mouse e dentro do jogo, tá? É dentro do próprio jogo, não é nada fora, nenhum programa, cheater, não tem nada a ver com isso, tá? É dentro do próprio jogo e eu vi ele fazendo. E, cara, ele me deu a ideia de pesquisar, tá? Apesar que ele me deu um bisu, então, agradecimento a ele aqui, que graças a ele esse vídeo tá saindo também. E o Vitão aqui, que tá dentro da pari... É, no servidor privado mostrando essas cenas para vocês. Então, ouvindo os atalhos, desce. Atalhos avançados de movimento, certo? Aqui, o abaixar-se, você vai apertar o botão do screw do mouse, que é aquela bolinha que tem entre os cliques, né? E coloca para cima, tá? No abaixar-se, você coloca para cima. Beleza, fez isso? Cara, agora é muito fácil. Você vem correndo, segurando o W, né? Normal. Pula e aperta o screw três vezes. Pronto, cara. Tá feito. É só isso, cara. É só isso que você tem que fazer, entendeu? E, mano, e aqui, velho, você vira uma naja, você vira o que você quiser aqui, mano, anaconda. Enfim, isso aqui pode ser extremamente quebrado, cara. Dependendo da tua precisão, ó, tu pode só subir no modo hardcore mesmo, cara. Isso aqui tem se tornado extremamente forte se você souber ó, combar. Um cara, por exemplo, jamais vai esperar o quê? Você entrar num pixel aqui por baixo. Provavelmente você está aqui, ó, pulando. Ou então, vindo no slide cancel. Se você vir aqui... A cobrinha, deixa eu fazer um pouquinho mais distante, ó. Já, já entra. Lógico, né? Pô, não vou recomendar que essa é a melhor movimentação. Mas se liga do potencial do quanto isso pode ser quebrado. Você pula, faz um scrollzinho, ó. O brother jamais vai estar tá marcando aqui, ó. Quando ele marca, vem o quê? O inimigo nessa altura em pé. Ou slidando, né? Se ele passar slidando, ele vai estar aqui. Cara, o maluco deitado vem aqui, mano. Então, essa diferença, eu tô com a mira aqui em cima. Ele pode estar passando por baixo que você nem vê, ó, porque a mira cobre. Então, é sim uma mecânica muito quebrada, cara. E na mão de quem souber explorar isso aqui, vai se tornar um potencial absurdo de mecânica. Então, mais uma vez, o bisu. Fez aquelas configurações, segura o W para andar, pula e o scroll três vezes para cima. Pronto. Você já tem a movimentação, tá? Você rola o, a bolinha aqui do do mouse três vezes para cima rapidinho e pronto, ó. Não tem erro, mano. Olha lá. Várias, várias vezes. Realmente fica bem, bem fácil, tá? E você vê que não tem nenhum tipo de programa externo nem nada. É tudo dentro do próprio jogo. Então é um bug de movimentação. Eu acho que eles vão nefar isso aí. Mas enfim. Enquanto isso, tá aí. Experimente. E, bom, Vocês sabe que tudo que a gente puder trazer de novidade a gente vai trazer para vocês, beleza? E quem sabe, isso aí não é um grande glitch aí de movimentação que pode ser um baita diferencial no futuro do Warzone. Inclusive, comenta aí embaixo. O que vocês acham dessas movimentações malucas ali do jogo, cara? Eu quero saber a opinião de vocês. Tamo junto. Se inscreva, ativa o sininho que você é fortalece demais no nosso trabalho. Um abração, fique com Deus e fui!